rapper Sabotage foi assassinado em São Paulo. O músico de 29 anos levou 4 tiros nesta sexta-feira em um crime ainda sem explicação. Ele foi socorrido, mas... Não sou louquinho de um pistilajás, senhor. A dor do seu gedor, ao menos peço a paz. O pobre réu agora é fel perante os animais. Em que a bela vira fé.